Pessoal, meu nome é João, mesmo o nome do canal seja Ronald, mas meu nome é João. E eu tô mostrando aqui essa fogueira. Tô até de máscara, já dou até nos olhos de ver, não vou passar por aqui não, que aqui é perigoso. Aí pessoal, a fogueira. Eita, estourou alguma coisa, nem até sair de perto. Tem umas coisas que eu vou tacar na fogueira. Tacar isso aqui na fogueira. Aqui. Ele queimou tão rápido que não deu nem pra ver. Vou pegar aqui uma orelha de árvore. Orelha de árvore. Tchau! Já foi pra aqui pra... Ai, Marco, tá podre. Deixa eu ver, deixa eu ver. Hã? Ah, eu queria jogar. Não entendi. Deixa que eu jogo, pai, deixa que eu jogo. Eu jogo. Tira essa parte aqui, arranca. Não, vai com tudo, joga tudo. Olha, pessoal. Vou tentar jogar pai, vou tentar jogar coisa aqui pra ajudar o fogo. Tacar a pedra. Ó a fumaçona que tá saindo. Tô até de máscara. O olho chega dói. Legal, eu vou tacando coisa ali pra continuar esse fogo lindo. Tacar isso aqui, ó. Isso aqui é madeira. Olha ele queimando, ó. Peraí, João. Estão vendo ele queimando? Chega de zoom na câmera. Vou abaixar um pouquinho, vou dar um zoom aqui pra mostrar o fogo, ó. As coisas que estão. Deixa o like aqui porque eu tô só fazendo vídeo bom, hein? Primeiro é vídeo da minha... Eita merda! Agora tá em gigante, pessoal. Agora é muito fogo. Só agora eu não vou ficar muito perto não. Agora eu posso ficar muito perto não, pessoal. Tem muito fogo. Oi? Tem muito fogo, vou ficar tão perto não, vou dar um som na câmera. Não entendi. Tá muito fogo. Vocês não estão vendo aqui, ó. Olha quanto fogo. Não dá nem pra passar aqui direito, aqui, ó. O tamanho. Queimar. Tanto fogo, deixa eu pegar aqui. R$ 2,99. Supermercados Rio Sul. Pernil com pele com osso congelado, quilo R$ 13,99. Coxa e sobrecoxa congelada com dorso, quilo R$ 6,79. Filete peito de frango congelado a granel, quilo Já viu atrapalhar o moço? Tá, pessoal, tudo queimando. O vídeo vai ficando por aqui. Pera, agora não. Vou falar aqui, pessoal, dos meus vídeos. Só tem vídeo massa aqui. Tá quentão, não fica com ele perto desse fogo, não. Tá. Pessoal, tem muito vídeo meu aqui. Eu faço vídeo maneiro. Primeiro da minha cachorra tomando banho. Depois de eu vendo que sou hack. Muito bom, tá, pessoal? Tchau.